Olá, eu sou Amanda Batista da Silva, bolsista ProBex do projeto de extensão Fala Sertanejo Web Documentário. E eu sou Milena Carvalho, sou voluntária no projeto e juntas vamos apresentar para vocês o que é o Fala Sertanejo. O projeto tem como objetivo a criação de uma ferramenta midiática que se destina à transmissão da história pública, utilizando a metodologia da história digital. Assim, um público mais amplo pode ser alcançado no intuito de promover consciência histórica sobre os saberes e vivências de mulheres sertanejas que chegaram à universidade, tendo migrado em busca de conhecimento formal e melhores condições de vida. O webdocumentário é produzido como conteúdo acadêmico, mas também popular, para auxiliar na ruptura de estereótipos pejorativos sobre identidades e territorialidades sertanejas, valorizando saberes e memórias que envolvem a construção das relações de gênero, raça, classe, localização, mobilizando o conceito de interseccionalidade. Como objetivos específicos, nós buscamos entrelaçar memórias e narrativas pessoais e de representação social de mulheres sertanejas, agregar também ferramentas tecnológicas audiovisuais na produção de conhecimento histórico e minimizar a lógica hierárquica existente entre saber científico e saberes populares. Também analisar as sertanidades e territorialidades dessas sujeitas sob uma perspectiva interseccional e decolonial, problematizar espaços geopolíticos e a situação das mulheres na sociedade, além de privilegiar uma linguagem compreensível ao público amplo, divulgando conhecimento histórico de maneira acessível. O projeto do webdocumentário Fala Sertaneja surgiu da necessidade acadêmica em se criar um espaço de acolhimento e escuta para as mulheres sertanejas que migraram para as cidades grandes, chegando até as universidades. Essa demanda veio do grupo de pesquisa Projetar, História das Mulheres, Gênero, Imagens e Sertões, com a intenção de interrogar os estereótipos criados sobre as mulheres sertanejas. A proposta vem ao encontro de leituras e debates em torno da perspectiva decolonial, que oferece diversas bases para a valorização de outros saberes, sotaques e modos de vida, rompendo com as hierarquias entre os saberes científicos e os saberes populares. Mesmo inseridas dentro da comunidade acadêmica, mas não livre dos preconceitos, essas mulheres trazem consigo conhecimentos que foram sendo deixados de lado e que constituem grande parte dos saberes que conduzem suas vivências. Tendo como base contrastes e aprendizados, o projeto possibilita a apropriação de uma ferramenta digital inovadora, o webdocumentário, como material didático e informativo, utilizando tecnologias alternativas que estão disponíveis para o ensino de história, produzindo um meio de comunicação referenciado em ementas e discussões teórico-metodológicas, mas dirigido ao grande público, e podendo oferecer retorno também para os sujeitos da pesquisa e da ação de extensão. Nesse momento, estamos na etapa de contatos e gravações de entrevistas em plataforma online, devido à pandemia da Covid-19, ao mesmo tempo em que são colhidos os elementos para a roteirização visual do webdocumentário Fala Sertaneja, integrada à ementa elaborada coletivamente por integrantes da equipe. A transcrição das entrevistas e as seleções temáticas antecedem a edição do material. Além de diversas opções de acesso às entrevistas, o WebDoc também conta com uma galeria de fotos que trazem lembranças e referências das mulheres sertanejas entrevistadas. Também tem um catálogo virtual com links para artigos, teses e dissertações relacionados às sertanidades, mulheres sertanejas, territorialidade, transpassadas pelas categorias interseccionais de raça, classe, gênero e outros. Redes sociais como Instagram e Facebook serão acionadas com o nome do webdocumentário, a fim de promover sua divulgação por meio das redes de pesquisadores, pesquisadoras em histórias e áreas afins. Dizer para vocês que falar do sertão ou do povo sertanejo é uma coisa muito gratificante, porque nos faz lembrar a sabedoria popular dessa gente que, além de não temer desafios, sabe amar a vida, sabe viver e sabe ser feliz.